Eita, salve, salve, turma! Sou o José Nilson Rodrigues, site Expulsão de Natal. E olha quem tá de volta, meu carro velho. O último vídeo, gente, dele foi gravado. Olha, tiraram as avarias, rapaz, como tá bonito o bicho. Tiraram as avarias. Só não esse riscão aqui, né? Mas... no último vídeo, galera, que eu gravei com ele, né? Quando eu saí da linha 592 e vim pra 02, foi no dia 6 de... foi 6 desse mês, né? Foi dia 6 desse mês. E naquele mesmo dia, esse carrinho aqui apresentou um probleminha de força, né? Não tinha força. Aí o que foi que eu fiz? Fiz um OS, dei o retorno no dia, porque ele não passava de 40 km, não desenvolvia, né? Não sei o que foi que aconteceu. Não desenvolvia. E o pobre sumiu. E agora no final do mês, a gente já tá no dia 30 do 9. Ele aparece. Parece até mais arrumado. Pelo menos a parte amarela tá mais arrumado. Vamos ali abrir o... a linhas. Pegar meu cartão motorista. Só um momentinho aqui. Vou dar um pause aqui, mas já eu volto. Retornamos. Vou fazer minhas anotações aqui. Opa. Configurando o W1. Deixa eu pegar meu cartão, né? Primeiro cartão motorista. Meu amigo Emanuel. Eu acho que foi o Emanuel. É, ele disse assim: nossa, que bacana essa parte de abrir a linha, né? Aí eu disse a ele: não, eu vou aproveitar e vou mostrar como é que se muda. Gente, se eu trabalhasse em outra linha, vamos botar aqui uma linha 77, né? Como é que eu vou mudar? Aqui no validador vocês estão vendo que tem um 2, né? Linha 02. Então, como é que eu mudaria? Eu clicaria nessa canetinha. Aí aparece os números. Então eu teria que botar o 77. Eu tenho que apagar esse dígito. 077. No final tem que estar 77, né? Se eu fosse para a linha 77. Aí eu aperto aqui, né? Que ele vai movimentando esse cursor. Aí mais. Como já está em cima, aí ele dá um 7. Se fosse a linha 79. Aqui já tem um 7. Eu venho aqui. 29. Antigamente, a gente tinha a linha 1029. Como era para fazer o 1029 nessa situação? Eu vou diminuir, porque eu preciso colocar um 10 aqui. Então eu já tenho um 1 mais uma dezena, né? O 0 mais, vou colocar uma centena, que é o 2, mais o milhar, que é o 9. 1029. Então era assim que era feito a configuração do validador antigamente, né? Hoje é só 29, porque a linha é N29. Como eu estou na 02, então vou botar 0, outro 0, outro 0, e nesse 0 aqui do milhar eu boto o 2. Tá show? Perdão, isso daqui é a unidade, dezena, centena e milhar. E confirmo no verdinho. Tcharam. Apresento o cartão caixa. Meu cartãozinho caixa hoje é o 57057. Afasta. Apresento o cartão cobrador. Meu cartão cobrador é o cartão motorista José Nelson Rodrigues. Afasta. Eita, que a turma tá falando com força aqui comigo. A gente vai sair de 2 horas e 55 minutos. O horário tá batendo com o do meu relógio? Tá batendo com o do meu relógio. Então, o horário do validador está bem configurado. Isso garante a integração. Agora eu vou dar uma arrumadinha aqui no meu escritório, guardar as moedinhas e fazer o teste do elevador com vocês. Retornando... meu escritório já está arrumado. Vamos aqui só testar o elevadorzinho mesmo. Ver se ele tá legal, né? O balão tá seco, aí as portas se abrem. É um procedimento simples, básico, rápido. Não gravei, mas eu olhei a água, viu, gente? A água é primordial. Deixa eu ver isso.
Cadê essa chave, meu Deus? Aê, garoto. Subindo. Ainda tá com aquele barulhinho de... Não lubrificaram, mas eu vou reforçar a OS, né? Esse negócio aqui era pra descer, não desce. Precisa lubrificar, só lubrificar. Mas tá bem melhor do que no último vídeo, viu? Eu acho que lubrificaram, mas... É um gemido da gota, né? Ai, ai, ai. Mas gostei. Foi rápido, bem tchan. Funcionou perfeitamente. Tá bom. Só desligar aqui a travinha. Colocar aqueles, né? Muito bom. Gostei. Cigarrinha, vamos. Tá funcionando desse lado. Ó, um lado não está funcionando. Então, fazer OS. Ó, não está funcionando, só desse lado. Oxi! Será que é porque a porta está aberta? Ah, não, é porque a porta do meio que está aberta e não aciona, rapaz. Tem que abrir a porta lá de trás. Que é a porta que dispara o... É a porta que dispara o bichinho aqui, ó. Agora sim. E ali... Ah, funcionando tudo, né? O que é que tem aqui nessa gaveta? Nem abre mais. Então é isso. Vamos iniciar a jornada. Pois é, galerinha. Vou iniciar a jornada aqui. Já fiz os procedimentos que tinha para fazer. Queria compartilhar esse momentozinho com vocês, já que o meu carro passou um mês praticamente sem passar pelas minhas mãos de novo, depois da OS que eu fiz, né? E... Enfim, só um sentimento de gratidão. Vamos ver se o carro tá bom. Próximo vídeo aí eu comento se ficou realmente legal o serviço, porque cara, o carro tava amarrando de verdade. E aproveitando um engajo, né, eu ainda tenho aqui 5 minutos, o canal do Busão do Natal, vocês prestaram atenção que a quantidade de vídeos maneirou um bocado, né? Gente, eu tô com um novo projeto, né, em andamento. Depois eu vou falar com calma sobre esse projeto, é um projeto muito bacana, é um novo sonho meu, né? E eu tô batalhando muito pra juntar um cacauzinho pra esse projeto sair do papel. E voltei a produzir miniaturas de ônibus pra ter uma rendazinha extra pra executar esse projeto que, se Deus quiser, vai sair do papel. E eu acho que esse ano não, porque aconteceram algumas situações e eu tive que usar o dinheiro que eu tava juntando, mas... Com força e muito trabalho, eu sei que eu vou conseguir. Então, paciência com os novos vídeos. Tem uns vídeos gravados, mas é de uma saga que eu vou apresentar para vocês depois de falar sobre esse novo projeto que eu tenho, esse novo sonho que eu tenho, tá certo? Que os mais íntimos já sabem o que é, mas o público em si, assim, do Busão do Natal ainda não. Breve, estarei gravando um vídeo sobre as novas linhas, né, que estão para surgir aí em Natal. Porque Natal vai sofrer uma atualização muito grande, muito forte. Eu ainda estou tentando entender como vai ser essas mudanças. E, claro, para gravar um vídeo sobre o assunto, eu tenho que entender melhor, estudar muito, para ficar afiado nas perguntas de vocês e tirar as dúvidas de vocês. Eu estou estudando bastante essas novas linhas, que a prefeitura já botou no site dela, né, que é o natal.rn.gov.br. Aí você entra na pasta da STTU e lá tem as pastas com os mapas das linhas. E você pode opinar, tá? Esse é o momento de opinar. Você entra lá no site da prefeitura para opinar se aquela determinada linha precisa de um ajuste ou não, na sua visão, na sua necessidade, tá certo? Então, no momento, eu não vou gravar nada sobre essas novas linhas, mas o futuro é que eu vá falar sobre o assunto.
Sem mais delongas, vou encerrando o vídeo por aqui. Tô muito feliz que o carro voltou hoje. Hoje é 30, tá? Eu peguei nele só no dia 6, que foi meu primeiro dia aqui na 02, né? Que é o meu novo horário. Então hoje é 30. O vídeo que vocês assistiram, que foi o último vídeo que eu postei, foi gravado no dia 6, né? 6 do 9. E a gente tá no dia 30. Então eu só peguei esse carro no dia 6 e agora eu tô pegando de novo no dia 30. Tá certo? Vou ficando por aqui. No mais, um forte abraço. Qualquer coisa, tamo lá no site busaudatal.com. Até o próximo vídeo, turma. Valeu!